como eu falei, na minha estreia em 2019 eu fiz 2 gols. E justamente aquele gol ali, que hoje foi premiado mais uma vez. Então, obrigado a Deus por estar comigo. Importante. Eu tentava de... Chegamos meio conturbado ali, mas conseguimos chegar bem, graças a Deus. Não é uma provocação de querer gerar qualquer tipo de briga. Eu não sou o primeiro jogador que comemorou assim. Então, como eu falei, respeito a instituição do Botafogo. E ficou só ali dentro de campo. E não seja uma coisa para poder extrapolar aí para fora. Futebol é isso. O time sabe perder. Fez o gol dele, mérito para ele. Obviamente a gente não viu, né? Porque é uma provocação, uma coisa, do meu ponto de vista, idiota. Eu podia ter comemorado bom de uma outra maneira, fez o gol da vitória, poderia ter sido de uma outra maneira. Mas a gente não se importa com isso. Esperamos também que quando isso aconteça lá também não venham uma confusão, porque é o estilo deles. Agora é olhar pra frente, não vamos ficar com essa pipoca. Alô, nação do Mengão! Esse é o Coluna do Fla. Seja bem-vindo! Se inscreva no canal, não esqueça de deixar o seu like, pega o link, compartilha pra geral, comente bastante, queremos te ouvir. Aqui, você tem a melhor transmissão dos jogos do Flamengo na internet. O Coluna é brabo e tem o Podfla, o podcast da nação. É muita resenha e um show de cobertura do maior do mundo, do jeitinho que a nação merece. Esse é o Coluna. Saudações rubro-negras!